Olá, eu sou o Rogério Caetano, violonista de sete cordas de aço, e nesse nosso primeiro encontro, essa primeira aula, eu vou contar um pouco da história desse instrumento, né, uma introdução, né, sobre o surgimento do violão de sete cordas no Brasil. A versão mais provável e a versão que eu acredito mais é que no início do século 19, houve um encontro entre músicos russos e músicos brasileiros na casa da tia Ciata, onde muito provavelmente, né, os músicos brasileiros tiveram acesso a esse instrumento, né, e algum luthier da época copiou, e assim nasceu o instrumento, o violão de sete cordas, né, aqui no Brasil. Eu acredito nessa versão, até porque houve uma série chamada Sete Vidas em Sete Cordas, que mostrou os instrumentos russos e a semelhança com os instrumentos brasileiros, na época que se chamavam do solto, que são instrumentos utilizados até hoje em dia, é muito grande, principalmente na construção e na cabeça desse instrumento, do violão de sete cordas. Essa é a versão, né, uma das versões, essa é a versão que eu acredito mais. Então, passando a falar da forma de se tocar esse instrumento, propriamente dita, a linguagem do violão de sete cordas, ela surgiu, né, essa maneira de pensar o contraponto, ela foi cristalizada e fundamentada pelo Orondino Silva, o Dino Sete Cordas. Porém, antes do Dino Sete Cordas, antes do Dino, houveram outros violonistas que também tocaram o violão de sete cordas, como o China, como o Tutti, certo? E essa linguagem do China e do Tutti era uma linguagem como se o violão de sete cordas imitasse o bombardino, instrumento muito utilizado na época, né? Seria mais ou menos assim, ó. E o Dino, ele acrescentou várias frases mais melódicas, com maior quantidade de notas, né, utilizando muito mais as semicolcheias, né, numa harmonia mais ou menos como essa que eu acabei de mostrar para vocês. O trabalho do Dino seria mais ou menos assim, ó. O instrumento, realmente, a diferença do Dino para o pós-Dino é que o violão de sete cordas passou realmente a ser um instrumento de contraponto, né? E esse contraponto surgiu de onde? O Dino, ele teve acesso a essas ideias, a essa maneira de pensar, através do Pixinguinha, né, que era um exímio flautista e também saxofonista, um dos maiores compositores, né, de choro do Brasil. E o Pixinguinha fazia exatamente esse papel no regional do Benedito Lacerda. Porém, depois, com a saída do Pixinguinha, o Dino passou a tocar os sete cordas e assumiu esse papel, né? Ele, claro, teve influência do Pixinguinha, mas também depois desenvolveu suas próprias frases e sua maneira criativa de pensar e de tocar, né, o violão de sete cordas, instrumento responsável pela condução dos baixos, né? O baixo cantado ou baixo melódico, e também por essas frases, né, que são melodias secundárias, né, propostas e que acontecem paralelamente com a melodia principal, né? Vocês podem perguntar: e o Pixinguinha? O Pixinguinha sofreu a influência do Irineu de Almeida, que foi o mestre dele, que já tinha também
essa escola, né, de contraponto ali da sua maneira de tocar, de escrever os arranjos. Então passou do Irineu pro Pixinguinha, Pixinguinha pro Dino, e o Dino foi o cara que influenciou todo mundo que veio depois dele. Todos que querem ter acesso a essa linguagem e tocar o violão de sete cordas deve ouvir o Dino, porque realmente é o pai dessa linguagem. Esse violão que eu estou aqui com ele na mão é um sete cordas de aço, um instrumento tradicional do Brasil, né? É um instrumento que faz parte da nossa história, né, fonográfica, muito presente, né? Desde que o Dino passou a gravar com o violão de sete cordas na década de 50, o violão de sete cordas ele está presente na nossa música desde então. E o violão de sete cordas é um instrumento que ele possui uma linguagem muito exuberante dentro de um grupo musical, o grupo regional. O violão de sete cordas ele tem um papel que aparece bastante, né? Ele é um instrumento que é muito brilhante, ele é muito perceptível. Então, nos discos de samba, nos discos de choro, nos discos de forró, nos discos de valsa, nos discos de seresta, até nos discos de música caipira, sertanejas, antigas, né? O violão de sete cordas está presente, principalmente com o grupo musical, o Regional do Canhoto, no qual o Dino fazia parte, certo? Então, o Dino também foi responsável por estabelecer o padrão sonoro desse instrumento, que é o que eu vou falar para vocês agora, né? Esse instrumento que eu tô com ele aqui na mão é um violão de sete cordas de aço do luthier Agnaldo Luiz. E uma coisa que é muito importante também as pessoas saberem, que violão de sete cordas de aço só existe no Brasil, é um instrumento tipicamente brasileiro. Como eu já falei para vocês, existem violões de sete cordas na Rússia, né? Existem em países latinos, na Argentina, em outros lugares, né? Na Espanha, mas violão de sete cordas de aço é um instrumento tipicamente brasileiro, né? Então, a sonoridade muito com a cara do Brasil, né? A sonoridade do regional. Então, o Dino estabeleceu a seguinte estrutura com relação às cordas. As primas Mi e Si são de nylon, e do Sol, que é a terceira corda, a quarta Ré, a quinta Lá, a sexta Mi e a sétima afinada em Dó, todas são de aço, né? Então o som é muito característico. Olha só, olhem só. Tem um som muito característico esse instrumento. Outra coisa que é importante a gente ressaltar é a forma de se tocar, né? É um instrumento que se a gente se utiliza a dedeira, que é um artefato de metal para auxiliar, né, na maior projeção do som, e que também caracteriza, né, o próprio som que a gente tira do instrumento. Na época, né, por exemplo, de 1950, quando o Dino começou a gravar, os violonistas era muito comum a utilização da corda de aço, porque ela projetava mais o som e a dedeira auxiliava nessa projeção. Então isso ficou fazendo parte da linguagem, né? Então a gente precisa de um certo vigor, né, para atingir essa característica, né, sonora. Outra coisa que é muito importante eu falar é do ligado, né, que também faz parte da música brasileira. Então, por exemplo, né? Vocês viram que eu liguei as notas. Então, na nossa linguagem brasileira, a gente não toca as notas todas de maneiras assim, estacato, atacadas. Olha só. Assim não soa a linguagem. A linguagem brasileira é necessário que haja o ligado. Então, ó. Então, pessoal, esse aqui é o violão de sete cordas de aço. É um violão
tipicamente brasileiro, super presente na história da nossa música. Violão de sete cordas de aço.